Salve, salve rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Hoje eu estou aqui no mapa, rapaziada, pra gente configurar, fazer uma CFG pra gente e deixar configurado aí da melhor forma possível. Basicamente, o Counter-Strike 2, hoje a gente, quando começa a jogar, às vezes tem muita gente que tá iniciando dentro do jogo, não tem tantas noções dessas coisas. Então, hoje eu vou passar pra vocês uma pré-configuração de jogo. Tem muita gente que chega no Counter-Strike, fica jogando com a configuração padrão, e às vezes eu não entendo, não consigo entender a configuração padrão do Counter-Strike, é muito feio, muito esquisito. Então hoje eu vou ensinar vocês a como deixar assim, bonitinha, com a mira, etc, pá, vocês poderem jogar o jogo mais tranquilamente, certo? Então antes de começar esse vídeo, antes de pedir qualquer coisa, rapaziada, eu queria avisar pra vocês que a gente tá fazendo sorteio de duas facas, mano, baioneta, tá ligado? Mais de 500 dólares, quase 3 mil reais em skin pra vocês participarem. É muito simples, você só precisa depositar o cupom DNXSGO dentro do K-Drop, tá bom? E deixar o like nesse vídeo que você vai me ajudar demais. Vamos lá, rapaziada. Ultimamente eu ando pegando muitas skins, como vocês podem ver, tá vendo? Ó, 1, 2, 3, 4. Acabei de pegar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Porque eu basicamente, rapaziada, faço lives lá na Twitch, ó, twitch.tv/dnxcsgo1. Vamos ver aqui, ó, tem quase 38 pessoas assistindo. Como que funciona isso aqui, galera? Isso aqui você assiste as lives, tá bom? E você dropa skins pra essas lives. Você dropa skins como assim, Dani? Você assiste a live, ganha pontos e troca essas pontos por skins. Vale super a pena, tá, rapaziada? Uma recomendação, ó, dnxcsgo1, seja feliz, tá bom? Vamos lá. O que, que você vai comentar, galera? A primeira coisa que você vai fazer é digitar no Google Oficina CS2, tá bom? Aí já vai carregar logo aqui, ó. Oficina Steam Counter Strike 2. Aqui, em busca, você vai colocar esse nome aqui, ó. Crazy Crojoa Generator 4, tá bom? Você vai dar uma pesquisada. Aí vai aparecer esse mapinha aqui. Você vai ter que clicar pra se inscrever. Por exemplo, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? No maisinho. É só clicar no maisinho. Aí vai baixar o mapa, tá bom? Dentro do seu jogo. É claro que você precisa estar logado na sua conta, né? Pra mostrar tudo certinho. Fazendo isso, você vai ter baixado o mapa. Vocês me apoiaram uma vez e duas pessoas aqui do canal ganharam facas. Só que desta vez eu pedi ao K-Drop skins para mudanças de vida. São dois ganhadores diferentes. Um ganha uma baioneta Boreal Forest e o outro ganha uma baioneta Forest DT Pet. Cada faca custa em média mais de R$1.500. Deposite usando o cupom DNXSGO, mas tem um macete. Quanto mais depositar, mais chances tem de ganhar. O sorteio é realizado dentro do K-Drop, 100% seguro e eficiente. Tá esperando o que para participar? Só clicar no primeiro link da descrição e boa sorte. Depois de você baixar o mapa, rapaziada, você só precisa entrar nele mesmo, normal, né, padrão, você entrou no mapa, você tá indo no mapa, pronto, não tem muito erro não. Agora o que que você vai fazer, galera? Você entrou aqui, você vai vir aqui nessa área aqui, ó, tá vendo aqui que aqui tem diversas miras, mano, você pode escolher da melhor forma possível. No caso, ó, tem essa mirazinha aqui mais curta, tem essa outra aqui que é mais ou menos, eu vou mostrar pra vocês. E tudo tem o padrão do styler dela, tem o dinâmico, o static e o hybrid. Eu gosto de jogar no static, porque no static, ela fica quando você atira no match, etc, é melhor pra mim. Então o que, que você vai fazer? A primeira coisa é você achar uma mira que vai te ajudar, vai te dar apoio, você acha que vai ser a melhor pra você, etc. Deixa eu ver qual que vai ser a melhor pra mim aqui, que eu vou achar mais confortável, mais agradável de jogar, tá? Eu acho que é essa daqui, ó. Deixa eu ver como é que ela é. Essa, não sei se é essa. Não, acho que é essa mesmo, ou não. Acho que é essa aqui, ó, do Calix. Aí, mano, o que que acontece? A partir disso, você pode fazer o seguinte. Primeiro que você coloca em português, só dá um tiro aqui no português. Aí vai colocar mira padrão, redefinir mira, mostrar comandos da mira. Você pode, tipo, quiser compartilhar a sua mira, nesse mapa você pode fazer isso, tá bom? Mas aqui, o que que a gente vai fazer, ó? Latent, thickness, gap, isso aqui você não precisa mexer, se caso você não souber. Porque é algo que aumenta um pouco, diminui, etc, no tamanho da mira, etc. O interessante é você saber sobre isso aqui, ó. Dinâmica, static e hybrid. Basicamente, o static é o que não faz, não mexe, certo? Não mexe. Agora, quando você coloca o dynamic, ó, ó como é que fica, tá vendo? A mira subindo o tracinho, então por isso que eu gosto de jogar no static. E o hybrid é a mesma coisa, tá vendo? Só que ele volta ao normal, a mira padrão no normal. Eu gosto de jogar no static, certo? E aqui você pode escolher a cor, se é amarela, se é azul, mas eu vou te dar uma recomendação. Você pode, o interessante é que você joga na verde, amarelo e se não azul. São as três cores mais indicativas para vocês terem sucesso na sua gameplay.
certo? Agora aqui, ó, vamos lá. Follow recoil. Você coloca off. Esse negócio de on é muito horroroso, que é tipo um auxílio de mira. Isso não é interessante não, tá bom? Dynamic gap. Isso aqui, galera, é só pra a mirinha ficar abrindo. Então você clica aqui, dá um tiro e off. Friend fire warning. Isso aqui é basicamente pra... Basicamente, você, aqui tá mesmo uma telinha mostrando aqui, tipo, quando tem um amigo aqui, meio que fica um negócio em volta, entendeu? Quando você clica em on. Aí você coloca off, já fica suave, entendeu? Aí tem um HUD color também. O HUD color, basicamente, você pode escolher a cor do seu HUD. Que no caso aqui, ó, tem amarelo, tem verde. Você pode escolher a cor que for. Eu posso colocar aqui, ó, verde, tudo verde, pra ficar tudo verde, tá vendo? E posso escolher também o nível da snipe. Tipo assim, ó, o gap da snipe. Tá vendo como é que tá fininho aqui? Eu posso colocar uma mais grossa. Tipo, cliquei aqui, ó. Olha como é que vai ficar mais grossa, tá vendo? Aí já vai do seu gosto. No caso, eu prefiro a mais fina porque eu consigo ter mais dimensão do que eu tô fazendo, certo? Show target ID. Isso aqui é interessante porque pra definir se é um inimigo, se não é amigo, etc, entendeu? Então você pode deixar um... Fazendo essa configuração, rapaziada, você tem basicamente uma belíssima configuração perfeita para jogar o Counter-Strike 2, tá bom? Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Antes de sair de qualquer coisa, galera, você clica aqui, ó, salvar a configuração. Você clica em salvar e sim, tá bom? E aí, o que que acontece? Você vai pro inicial e as suas configurações vão ser salvas, certo? E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Se caso vocês gostaram, deixa o like aqui, se inscreve no canal. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu, falou e fui.